York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with you. Oi, oi, os amores, tudo de boa? Começando mais um vídeo aqui do canal. Minha gente, olha, já estou aqui na loja de doce, porque o vídeo de hoje é contando as guloseimas para o aniversário de Davi, viu? Então já vai deixando muito like aí, se inscreve se é novo e me acompanha nas redes sociais. Eu vim aqui na loja, que eu sempre venho aqui, né, comprar as guloseimas para encher as coisinhas, gente, encher sacolinha, personalizado, o centro de mesa, enfim, tem muita coisa pra comprar, né? Então acompanha aí, bora lá, tá com o dedo no like, viu? Não esquece. E também teve outro vídeo comprando as outras preparativas pro aniversário. Então quem não viu ainda, passa aí no canal. Sim, passa aí no canal que vocês vão conferir, beleza? Pra vocês assistirem tudo. Oi? Oi? Ah tá, desculpa. Pra vocês conferir, beleza? Passa no canal pra vocês verem tudo. Então bora lá. Eu sou muito lesada. Como tava falando, eu não estava entendendo. Não acho que esse salgadinho não é muito bom, né, gente? Eu nunca nem vi esse salgadinho na minha vida. Então eu vou levar dos que eu sei que é bom, que eu conheço, que eu sei que as crianças vão gostar. Eu acho que eles ficam ali no outro lado. Olha, minha gente, o que eu falei pra vocês, né, que já teve outro vídeo aí no canal de outros preparativos, tá? Tá até aqui, porque eu gravei tudo hoje. Então passa aí no canal para conferir. Dessa aqui que eu gosto de levar, tá vendo? Doritos também. Tá R$85 a unidade. Eu peguei 10 dessa, que eu não sei falar, eu não vou nem tentar falar. E 10 dessa. Olha, tá aqui. Vou pegar mais 10 que eu vou levar delas pra colocar nas sacolinhas. Mas eu vou pegar mais 10 de outro sabor. Gente, vocês colocam esses brinquedinhos nas lembrancinhas? Eu gosto, olha. Eu vou levar um pacote de apito. Deixa eu ver. Seria bom se eu visse quantos vem, né? Ah, tá aqui, ó. Acho que é 50. Vou levar um pacotinho desse com 50. Vou levar um desse, olha. Que acho que vem 50 também. Olha, eu acho que eu vou levar carrinho. Ó. Porque eu não tô vendo o preço. Acho que é ali, ó. Com 12, 6,98. Não, acho que eu vou levar isso aqui. Que vem dinheiro. Eita, esse tá furado. Vem dinheiro e vem isso aqui. Vou levar dois. Aqui. Pronto. Não sei nem quantos vem. Acho que deve estar dizendo aqui. Vem 50. Pronto, tá perfeito. E olha só como está ficando já o carrinho. Cheio de doce, viu? Peguei algumas coisinhas também. Olha. Gente, eu tinha pegado bis. Tinha pegado 4 caixinhas de bis que dava 60 unidades. Tinha dado quase R$20. Eu encontrei esse aqui, olha, que também é 60 unidades. Que é basicamente a mesma coisa do bis, né? Que tá R$10, gente. Aí eu escolhi esse, que eu também acho gostoso. Olha, o que será isso aqui? É chocolate também, olha. É chocolate. Eu vou levar suquinho também. Pensei em levar desse, olha. Tem de uva, maçã verde. Gente, abriram, ó. Meu Deus. Eu também, eu também. Tem de uva. Maçã verde e tem de morango. Acho que eu vou levar desse. Eu tava em dúvida de levar no suquinho ou todinho, ó. Só que eu acho que eu vou no suquinho mesmo. Aí eu vou pegar aqui 30 unidades que vai ser pra colocar nas sacolinhas. 35, na verdade.
Gente, finalizei aqui, olha, de noite. Já são quase 7 horas da noite. Mas também porque eu fiz os dois, né? Fui no Mercadão comprar as coisinhas que faltavam dos preparativos. E também fui na loja de doce comprar as guloseimas. Que é esse vídeo aqui, né? Que é das guloseimas, gente. E aí, olha, eu ganhei um mimo, gente, de uma seguidora minha que trabalha lá na loja de doces. Toda vez que eu vou lá, eu encontro com ela. Ó, vou abrir aqui, eu nem tenho aberto ainda. Vamos ver junto, gente. Ah, eu amo Kinder Bueno. Gente, eu amo esse chocolate. Já mostrei pra vocês, né, que eu gosto. Acho que ela já viu, né, que eu disse que gosto. Ah, obrigada, amei. Gente, agora estamos indo pra casa. E lá eu vou mostrar pra vocês, viu? Tudo que eu comprei, todas as guloseimas. E pra quem não viu o outro vídeo também, das outras comprinhas, volta no vídeo anterior aí, porque já está no canal. Beleza? Então, é isso. E já tá chegando o aniversário. A festa, né? Que ele já completou dia 1, gente. Ai, tô ansiosa. Gente do céu, cheguei em casa. Olha aqui as duas caixas com as guloseimas, gente. Essa já era, né? Era uma vez uma caixa. Se rasgou todinha com o peso dos negócios dentro, né? Porque só foi coisa pesada aqui dentro. Até essa que veio coisa mais leve, olha. Se eu subir demais, ela também vai lá pro Japão. E agora eu vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei de guloseima pras crianças da festinha de Davi. Gente, cheguei em casa e o que não falta aqui do meu lado é doce, galera. Vou mostrar tudo aqui agora que eu comprei pra vocês, pra tá aí preenchendo as caixinhas, as sacolinhas, né, os centros de mesa. Enfim, tudo, né? Não sei se tá tudo certinho, minha gente. Se vocês acham que tá pouco, fala pra mim nos comentários, viu? Pra mim comprar mais. Mas eu acho que vai dar. Ó, deixa eu ver aqui, tentar ver se dá pra vocês verem. Olha, tem essa parte aqui... e essa outra parte aqui. Vamos lá, vou começar aqui por esse lado. Gente, olha, comprei... o que não faltou foi doce, galera. Comprei esses dois pacotes aqui, olha, de pirulito, que é uns pirulito coração. Esse é azul, aí são dois. Gente, talvez eu comprei até mais e tá por aqui perdido, viu? Mas no decorrer do vídeo a gente vai vendo. Peguei também um pacote desse chocolate aqui, gente, que eu mostrei lá pra vocês, né? Que ele vem 60 unidades, olha. Eu achei super em conta. Peguei também esse pacote aqui de Serenata de Amor. Que vem... caraca, não sei quantos vem. Quantas unidades vem. Gente, eu não tô contando quantas unidades vem não, viu? Mas deve vir bastante. Não estou encontrando, mas olha. É um pacotão, viu? Peguei esse aqui, gente, de amendoim. Esse da amendoim do verdinho, que vem 60 pacotes, ó. Peguei esse aqui daqueles docinhos, que é banaçaí, que tem de banana, tem de goiabada. Mas esse banaçaí é a primeira vez, né, que eu vi, né? Deve ser gostoso. Eita, me embolei todo. Deve ser gostoso. Vem 50 unidades, gente. Gente, tá passando uma mosca aqui, vocês tentem ignorar, porque ela tá querendo aparecer no meu vídeo. Ó. Aí vem 50 unidades desse docinho. Eu gosto desse docinho, gente. Gente, eu peguei só coisas que eu gosto de comer, entendeu? Que eu imagino que as pessoas vão gostar também. Teve também esse pacote de pirulito aqui, sendo do vermelho. Esse aqui de bala, gente. Olha, que vem bastante balas. Não sei quantas vem, mas vem com certeza muita coisa. Que é sabor tutti-frutti. Olha. Aí peguei também esse outro aqui, que eu acho que é de menta, né? Não, não é de menta não, acho que é de maçã verde. Ó, gente, tem a maçã bem aqui na minha cara e eu falo no menta. Tá vendo? E peguei esse outro de pirulito também, ó. Esse pirulito... chupa esse pirulito. Gente, pirulito não vai faltar. Peguei três caixas de fini, gente, desses aqui. Peguei morango, olha. Morango, esse aqui que pinta a língua. Morango e uva. Peguei três caixas, que cada caixa, gente, vem 12, eu acho. Vem 12 unidades. 12 unidades cada caixa, então aqui tem 36. Peguei um pacotezinho desses doce de leite, olha. Que é tipo um chup-chup, eu chamo de chup-chup. Peguei duas desses docinhos aqui, ó. Um de beijo e um de banana. Peguei esse aqui, gente, de... jujuba, que nesse acho que vem 24 unidades. É, vem 24 unidades, ó.
Aí eu peguei esse aqui de colorete, que ele vem 24 unidades também. Eu tô colocando aqui na caixa embaixo, minha gente, já pra organizar. Aí, olha, eu peguei esses aqui de, acho que são babaluz, ó. Esse de uva, esse de morango. Aí peguei esses aqui também, que um é maracujá, ó. E esse aqui é menta. Não, hortelã. Que tava tão baratinho, gente, esses chicletezinhos. Isso é... Deixa eu ver, gente. Deixa eu abrir aqui. Ver se é... Ah, não. É Big Big esse. Eita. É Big Big, olha. E eu achando que era Babalu. Mas esse aqui é Babalu. Ó. Aí, galera. Pra colocar nos tubetes, eu peguei esses coloretes. Peguei vermelho. Peguei verde. E peguei azul. Peguei dois de cada. Acho que vai ser o suficiente. Peguei essa caixa aqui de jujuba também, que são assim, rolinhos, olha. Que vem 30 tubos, 30 unidades desse. Aí peguei no Cita, que não pode faltar, que eu amo, gente. Que vem acho que uns 50, viu? Deixa eu ver, 48, olha, quase 50. Acertei por... Errei por pouco. Aí... Vindo pra esse outro lado aqui agora, gente, eu peguei paçoca. Essa coisa de paçoca vem 50 unidades. Peguei esses docinhos aqui, olha, que vem dinheiro e vem esses docinhos também. Criança gosta, né? Aí eu peguei, gente, esse pacote de biscoito. Ó, tartu, da Tartuguita. Tem um desse, outro desse e um desse. Peguei três pacotes, porque cada pacote vem... Caramba, eu nunca encontro de primeira a quantidade. É, não tô encontrando, gente. Só que lá na hora eu vi, viu? Enfim, deve vir, deixa eu ver. Dois, um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 12. Vem 12 em cada pacote. Ou seja, tem 36 aqui também. Aí, olha, mais bala. Falei a vocês, muita bala. Aí eu peguei um desse de chup-chup. Aquele geladinho, tá vendo? Que vem 60 unidades, eu acho. 40, errei, hein? 40 unidades. Aí, pronto. Aí aqui, gente, eu peguei esse brinquedinho. Peguei apito. Essas línguas de sogra. Língua de quê, gente? Sogra ou língua de sola? Língua de sogra, língua de sogra mesmo. E essas coisinhas de vampiro. Ui! Brinquedinho, eu só peguei esse. E eu peguei também, olha, desse salgadinho e desse salgadinho. Eu fui atrás de outro sabor, mas não tinha, gente. Tava em falta, só tinha esses dois e outro lá doce. Aí eu preferi levar só desses. Aí tem 15 desse e 15 desse, no total de 30. 30 não. 35. Então acho que deve ter 13 de um e 12 de outro. Não. 17 de um. Ai, gente. E 18 de outro. Acho que é isso, né? Pra dar 35 total. Ó. Tem bastante aqui. Ó. Aqui. Aqui também. E pra finalizar, gente, eu peguei o suquinho, né? Que eu mostrei pra vocês. Eu peguei o de morango. Peguei o de uva. E peguei o de maçã verde. Gente, eu não sei se suquinho é bom. Espero que seja, viu? E o de maçã verde. Aí eu também peguei 35 unidades, né? Totalizando as 35. E foram essas as guloseimas, galera. E aí, vocês acham que tá bom? Dá pra encher direitinho as coisas? Fala aí pra mim nos comentários, tá bom? E é isso, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Em breve vai vir aí os vídeos enchendo tudo, galera. Mostrando todos os preparativos pra vocês, tá bom? Então vai deixando muito like aí. E quem não viu os vídeos das outras comprinhas, passa no canal e assiste, beleza? Beijão no coração de vocês. Deixem um like, se inscrevam se é novo. Acompanhem tudo que já tá chegando a festa do nosso neném. E esse mosquito aqui tá em moral. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, meus amores. Tchau. La-di-da-di.